Vamos pra cima geral. Quem não levantar a mão já sarrou a mão do tanque. É papo reto. Vem. Vou tentar tiro que separa o militar do militante. A favela chora o quê? Sangue. O LGBT, cada cor é importante. A polícia quer o quê? Sangue. Aconteceu muito desse momento, eu sei o que já se perdeu. Deus tinha um diário e escreveu que ele era um menino querendo ser eu. Mas não posso ser Deus, pois não trampo nos sábados. Sou como um Adão escutando o canto dos pássaros. Eu vim matar esse cara que não faz o que eu faço. Você aí te tá sem gás e sem mentir palhaço. Mas é um refri e também um cabalhaço desse esgoto. Só que eu tô no frio e você é um papo torto. Agora pega uma berruga. Eu vim da baixada e aí estudantes ganham a nova tartaruga. Aí estudantes ganham a nova tartaruga. Papo torto não, porque minha postura não faz curva. Cê não entendeu que eu trouxe a rima? Você olhou, mas no momento não colocou a sua mão pra cima. Cês não me entenderam perante os seus. É a segunda vez que esse cara fala que é melhor que Deus. Cê não é melhor que Deus, cê não me ouviu. No prepotência igual a sua, que o próprio Lúcifer caiu. Cê tá entendendo? É desse jeito, ZKR. Seja bem-vindo, esse é o inferno de GR. Aqui não arruma nada, porque cê não desfere. Não é SNB nem a MCs fora de série. E vamos lá, por ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de ZKR! É isso! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Kairos! Vocês, Kairos 1-0, mas ela tá perdido! Tudo que vai! Volta! Então levanta as duas mãos, Kairos! Ei, na live deu Kairos também, hein? Gente pra caralho na live, enfim! Vem! Minha mãe confeiteira fez brigadeiro com skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Minha confeiteira fez brigadeiro com skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Ouve Deus falando por aí que queria ser eu. Queria ser eu e queria ser assim. Você acha que Deus ia fazer? As batalhas eu criei, no segundo eu fui lá e apresentei. O resto dos dias eu mesmo que batalhei, e no sétimo dia só descansei. Essa aqui é a parada, não sei se você me entende. Criei um universo das batalhas que te prende, mas não prende com grades, sim com liberdade. Não prende com mentira, só te mostra a verdade. Mostra a verdade, navegando em um oceano de vaidade. Por isso que você provou que é melhor que ninguém, no primeiro e no segundo. Agora quem quer ser Deus é quem? Então fala pra mim, qual é que é? Você acha que é melhor a minha fé? Não sou igual a Deus, imagem e semelhança não é pior. Por saber que ele é melhor que eu, que eu me torno um homem melhor. Por isso que agora eu vou vencer. Nesse momento tudo que contrariou você. Eu não quero ser igual a Deus, mas tenho esperança. Mas ele mesmo diz que eu sou imagem e semelhança. De votação, certo? Ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Kairos! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de ZKR! Então é o quê? Terceiro! Então que é direito do MC, certo? Uma mão só pra quem curtiu as rimas do Kairos! Satisfação, rapaziada, daquele jeito! Uma mão só! Abaixou! Uma mão só pra quem curtiu as rimas de ZKR! Igual. Eu vou contar, certo? Já mantém, mantém a mão aí pro ZKR! Não, mantém não. É quem começou, conta primeiro. É isso! Uma mão só pra quem curtiu as rimas do Kairos, então, família! Seguindo o protocolo, vou contar, rapaziada! Vou contar, vai abaixando! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 mãos para o Kairos, certo? Uma mão só pro ZKR, família. Quem curtiu as rimas do parceiro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
26. Por quatro mãos, certo? Kairos, finalista. Passa o batalha.